Eliana, ela já está pronta, linda, maravilhosa. Mas olha que palhaço, como é, quem que invade quem aqui? Obrigado pelo convite. Ó, você invade meu camarim. Ah, você tá gravando, gente, desculpa. Tá gravando, olha, também, mostra ali, tudo uma... aqui dali, .com.br. Tá, que é isso? O que é isso? Não, deixa eu explicar. É o meu portal feminino. É, pede pra sua esposa acessar. São mais de 4 milhões de acessos mês. Então, peraí, fala do portal agora. Daquidali.com.br. O que tem no portal? É o site da Mulher Real, coisa que você não entende. Uau. Vamos lá. Tá animado hoje. A gente vai começar com nó na língua. Quero ver se vocês vão acertar também, viu? É fácil. Wilson, Gerson e Daniel, os nossos cientistas aqui, aplausos pra eles. Elegante. Isso é uma elegância total, olha só. Ó, oh, fino garbo. Quantos anos ele tem? 50. Quantos anos ele tem? 54. Ah. 24. Paulo, Papa Pato. O prato de prata. Do prato de prata. O Papa Paulo, Papa Pato. Vamos falar sobre celulite, mulherada. Né, doutora? Olha, ela veio com uma calça poder, né? Olha, nada perto de você. É, não, né? Olha, eu vou ser obrigada a assumir. Eu tenho celulite. Tem. Não, eu também tenho, gente. Agora, o que nós vamos descobrir hoje, e você que está em casa, são os piores alimentos para a sua celulite. Principalmente aquelas de pacotinho, que tem glutamato de sódio, aquelas que não são orgânicas, que não tem nada de natural e que você lê um rótulo numa quantidade grande de sódio, fica longe. É mesmo? Sim. Pra alguém, o que a pessoa come? Ela lembra de contar só o que ela come, ela não lembra de contar o que bebe. Nossa, impressionada. Olha, consegui isso! Você gostou? Gostei! Incrível. Tchau, gente. Obrigada, viu? Vocês são ótimos. Vamos com Deus. Obrigada. Gente, um beijo enorme pra vocês e aproveitem bastante o daqui e dali, tá? Tchau.